O governador Romeu Zema e a secretária de Planejamento e Gestão, Luísa Barreto, apresentaram a proposta de recomposição salarial dos servidores de Minas Gerais. Vamos ver. Desde que assumi o governo, eu e meu secretariado trabalhamos arduamente para que Minas Gerais seja um estado sustentável financeiramente, ou seja, que gaste somente aquilo que arrecada. Batalhamos e lutamos muito para chegar nesse equilíbrio. Nos últimos 3 anos, conseguimos alcançar esse objetivo e terminamos os anos de 2021, 22 e 23 com equilíbrio, o que não ocorria desde 2012. O que me deixa mais satisfeito é que alcançamos esse resultado sem prejudicar nenhum serviço prestado aos mineiros. Muito pelo contrário, alcançamos os maiores investimentos da história em saúde, educação e segurança. Assim, melhoramos todos os indicadores de políticas públicas nessas áreas. Essas melhorias só foram possíveis porque contamos com o trabalho dedicado dos nossos servidores que se empenham todos os dias para atender bem os mineiros. Apesar desse grande avanço, a situação de Minas é muito delicada. Precisamos solucionar a questão da dívida com a União. Governos anteriores ao meu fizeram empréstimos com juros exorbitantes, cobrados pelo governo federal, o que hoje sufoca a nossa gestão. Além disso, ainda estamos acima do limite máximo de gasto com pessoal permitido pela Lei de Responsabilidade Fiscal, o que também nos acarreta uma série de limitações. Devido a essa situação delicada, o reajuste aos servidores apresentado para 2024 foi inicialmente de 3,62%. Esse era, até então, o limite máximo que conseguíamos ofertar sem colocarmos em risco o equilíbrio financeiro, alcançado com tanto trabalho. Porém, somos um governo que preza pelo diálogo e que trabalha até o fim para buscar uma solução. Enviaremos hoje, terça-feira, 4 de junho, uma emenda ao projeto de recomposição, ampliando este percentual de 3,62% para 4,62%. Esse índice foi alcançado graças a muito trabalho, capacidade de gestão e de planejamento, pois a partir de uma análise dos números, fizemos remanejamentos internos e conseguimos buscar uma solução para aumentar o índice sem comprometer o financiamento dos serviços prestados a todos os mineiros. Esse reajuste será geral para todo o funcionalismo do Executivo Estadual e retroativo a janeiro. Tá aí o recado do governo de Minas.